Então, eu vou primeiro fazer aqui o caminho da frente, que você vai entender, ó, essa primeira escada, ó. Você passou da escada aqui, aí é a ponte lá que você viu, ó. Vai ver uma pedra de fogo rolando e um monte de carinha, tá vendo? Não precisa de matar esses carinhas, você precisa só preocupar só com a bola de fogo, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? A própria bolinha de fogo mata todo mundo pra tu. Um ataque forte. Agora, o caminho ao redor da ponte que eu falei sobre o porcão, assim, depois que você mata o porcão, tem dois itens no final lá, entendeu? E é essa ponte aqui, ó, entendeu? Essa escada, você sobe essa escada aqui, quando assim que você subir a escada, essa bola de fogo vai descer. Aí ela mata todos aqueles carinhas lá pra você, entendeu? Você só precisa de matar esse aqui e o gigante, entendeu? A escolha é sua, né? Não tem muito segredo. Você vai pegar esses dois caras, o que que você faz? Você vai andando devagarzinho, encarar dois ao mesmo tempo é difícil, né? Vem andando devagarzinho, encosta atrás deles e dá um ataque forte. Dei sorte que eu matei os dois, às vezes só mata um, às vezes. O que que acontece? Aí pronto, aí já é o primeiro chefe lá que eu já fiz o videozinho pra você, entendeu? É o primeiro chefe que eu fiz o vídeo pra você. Aqui no primeiro chefe, pá, né? Primeira fase ao redor dessas escadarias aqui, né? E a segunda parte é lá na frente, no canto. Mas tem uma coisa, tem um bichinho lá na minha frente, tá vendo aquele ali? Ele é um hunter que ele aparece depois. Ele é muito difícil de matar, entendeu? Então eu não vou gravar ele agora pra você não. Ele é uma coisa depois, mais pra frente do jogo. Como eu passei do segundo chefe, aí ele aparece, entendeu? Então eu não vou gravar ele não, eu vou encarar ele agora e não vou gravar ele não.